Olha, ontem, em comemoração ao aniversário dos 330 anos de Curitiba, o prefeito da capital, Rafael Greca, inaugurou a pirâmide solar do Caximba, o antigo lixão da cidade. O projeto inovador transformou o antigo aterro do Cachimba, desativado em 2010, na primeira usina fotovoltaica instalada sobre um aterro sanitário na América Latina. E em comemoração aos 330 anos de Curitiba, o prefeito Rafael Greca, ao lado de autoridades municipais e estaduais, fez a inauguração da pirâmide, que depois de um ano do início das obras, agora já está em funcionamento. Nós estamos vendo. Um lugar que era passivo ambiental, era um aterro sanitário, era um lugar que ninguém queria ver, que os vizinhos detestavam, que o povo reclamava, agora transformado num ativo ambiental, num exemplo para o Brasil e para o mundo. É a lição que Curitiba e o Paraná dão ao futuro da humanidade. Nós não devemos ter energia poluidora. Nada de termoelétricas, só energia limpa. Uma solução inovadora, uma ocupação do espaço público, um cuidado com o meio ambiente, com uma geração de energia nova, renovável e gratuita do sol e uma economia de recursos públicos muito forte que é feito dessa geração e captação de energia. Vale dizer que esse exemplo de Curitiba é muito bom e será, sem dúvida, a referência para municípios. E prefeitos do Brasil todo. O governador do estado prestigiou a inauguração e parabenizou a capital pela nova estrutura sustentável. A preocupação de levar espaços públicos né, que antes eram até alguns espaços até lixões, não era o caso da Cachima, que era um aterro sanitário, mas transformando hoje em parques urbanos e até mesmo num projeto de energia renovável como esse que nós estamos inaugurando aqui hoje. Então é um motivo de orgulho. Curitiba é reconhecida no mundo como uma cidade extremamente inovadora que consegue implantar projetos pioneiros e esse projeto a pirâmide solar aqui do Cachimba é uma demonstração que Curitiba consegue. É buscar soluções naquilo que era um problema para a cidade, como era o aterro do Caximba. Esse projeto de energia solar ocupa aproximadamente 100 mil metros quadrados. Para a realização, a Prefeitura recebeu um financiamento internacional após ter sido selecionada pela rede de cidades C40. Ao todo, o investimento foi de 28 milhões de reais. Daqui de cima, conseguimos ver um pouco da grandiosidade que é esse projeto da pirâmide solar do Caximba. Ao todo, foram instalados 8600 painéis solares, que vão gerar energia limpa equivalente a 30% do consumo da prefeitura de Curitiba. Olha esse sistema, ele é chamado é, de geração distribuída. A, é, o sol chega na placa, é feita a captação, a geração, tem um sistema de inversores para para poder incluir essa energia na subestação Vai para uma rede de transmissão que tem 7 quilômetros, vai daqui até Fazenda Rio Grande. Na subestação de Fazenda Rio Grande, ela é inserida, ela é injetada na rede da Copel. E após os imóveis, que são unidades consumidoras do município, são indicados para compensação de energia. A pirâmide solar faz parte do Curitiba Mais Energia para combater as mudanças climáticas. E também já leva a cidade para o caminho da chamada transição energética. Além disso, essa inovação vai gerar uma economia de 2,6 milhões e 600 mil a 3 milhões por ano. Com isso, em menos de 10 anos, o projeto vai ser quitado na íntegra. A inauguração foi motivo de alegria e orgulho para o poder público municipal. O prefeito também já garantiu que novas obras importantes já são o assunto do próximo aniversário. Cidade Linda e amorosa, da Terra de Guairacá, Jardim Luz, cheio de rosas, coração do Paraná. Viva Curitiba! Eu era criança quando o prefeito Rafael Greca foi prefeito pela primeira vez e ele já adorava cantar o hino da cidade. Gente, seguinte, projeto maravilhoso, né? Que poderia ser replicado em muitos lugares por aí, transformar um lixão em local de produção de energia. Muito bem, muito legal.